Gente, chegou uma coisa aqui que eu estou apaixonado. Isso é uma lareira. Por aqui você vai colocar a madeira. Ali você vai limpar. Tem a parte toda aqui do gradil. Isso é ferro. Olha aqui, que coisa linda. Por aqui também você coloca madeira. Achei tão lindo. Lá atrás tem um tubo que você vai fazer um furo na parede para que a fumaça saia para fora. E aí o pulo do gato que eu fiquei apaixonado. Vamos tirar essa tampinha. Vamos colocar uma chaleira que vai manter a sua aguinha pro chá quente. Não é linda essa peça? Olha aqui. Chame pelos meninos. Os nossos WhatsApp.